Me solta. Eu falei pra você calar a boca. Me solta, cara. Eu não vou contar nada pra ninguém. Como você é otimista, Rodrigo? Otimista? Por quê? Você acha mesmo que vai sair daqui vivo? Isso aí deve ter sido roubado. Eu já vi essas embalagens antes. Ainda estamos na favela. E essas caixas parecem familiares, são de algum restaurante aqui. Isso é sangue? Quem são esses caras? Te disse para voltar com pelo menos o dobro. É melhor que você me traga mais, ou eu vou contar para o sapo. Meu Deus, eles têm criança trabalhando aqui. As crianças, o que significa isso? Isso é o casamento da Cíntia. Sim, linda. Eles têm fotos minhas. Preciso dar fora daqui. Agora. Novo brinquedo? Linda, esta é a Joana, gerente e minha sócia no Jangada, em um dos meus clubes. O Bruno gosta de me fazer parecer importante, mas eu sou apenas mais um dos seus funcionários. Parece que você é mais do que uma mera funcionária. O que está interessada em coisa além de negócios? Joana também é responsável por achar novos talentos e produzir maiores shows do Brasil. Tudo funciona graças a ela. Eu adoraria ver algum desses shows. Claro, mas antes só temos que ver o seu. Você canta pra gente? Claro. O que você está pedindo não vai sair barato. Quanto você tem? 50 mil dólares. Preciso de pelo menos o dobro. Dinheiro não é o problema. Vou dar metade amanhã e o resto quando terminar o serviço. Mas não tente rolar, eu quero resultados. Eu já tô de saco cheio desse Rodrigo. Posso dar um jeito nele? Ainda não, tenha paciência. Fala, irmão. O que você manda? Soube que rolou com um novato? Era mesmo necessário? Ele descobriu sobre a carga. Não podíamos correr nenhum risco. Por falar em riscos, você precisa libertar o cara que está no porão. Ele não sabe de nada. Vou fazer a ligação. Solte ele, a família dele é bem relacionada. Ele pode ser um problema para a operação. Então garanto que ele fique vivo, parceiro.
Isso foi lindo, linda. Fiquei emocionado. Bravo, que voz! Obrigada. Vamos contratá-la, Joana. Ela é uma em um milhão. Realmente. Mas eu quero ver qual é o seu alcance e o seu tom, Joana. Você já deveria saber a diferença de quanto eu peço e de quando eu mando. Ela parece difícil de lidar, tem uma personalidade forte. Não se preocupe, eu vou falar com ela. Mas vamos falar de nós, linda. Nós estamos montando uma banda juntos. Algo parecido com isso. Ei, a encomenda está a caminho. Sim, eu sei. Se dependesse de mim, ele já estaria morto. As crianças estão mais felizes do que nunca, Bruno. Só as crianças? E o Drauzio também. Parece que alguém tem problemas em falar o que sente. Você ainda está preocupada com aquele cara do aeroporto. Eu tô saindo agora de uma relação bastante difícil. Não é fácil para mim, ainda mais que eu fui traída. Eu não quero te pressionar, linda, mas eu senti algo especial quando te conheci. Você é única, só destaca no meio da multidão. Linda, precisamos ir. As crianças estão cansadas e eu continuo preocupado com o Rodrigo. Vamos, tem razão, Drauzio. Obrigada por tudo, Bruno. Eu te levo, linda. Tenho certeza de que o Rodrigo está bem. E podemos ficar um pouco a sós enquanto dirigimos a volta. O que você acha? Obrigada pela oferta, Bruno. Mas o Drauzio tem razão. Precisamos voltar. Tudo bem, linda. E quanto ao Rodrigo? O Thor vai encontrá-lo. Confie em mim. Linda, vem aqui. Meu Deus, Rodrigo.